Mas vamos ver se a gente joga com um time melhor aqui, porque. Gente, eu só tô descendo no rank, cara. Vamos lá, Hypnos não. Defteros cansa, qualquer um. Vamos banir aqui o Shunzin. Tá, acho que agora vai dar pra jogar com quase todos os meus times. Ó, o time de Medo Divino. Esse time ruim aqui, não sei se eu vou jogar com ele não. Vamos com o time de Medo Divino então. Vamos ver se ele vai botar o time Milo Divino dele também. E time de Milo Divino com Milo Divino. Só que o meu time aqui, ele tá existindo pela ausência do banimento do Afrodite, né? Ok, a gente vai ter aqui então. Eu já vou colocar aqui no Doku. Que vai ficar mais tempo pra gerar pontos meridiano ali pro Milo. Colocamos no Hypnos. Então o Milo dele já vai ficar flopado. Colocamos aqui na Partita. Ativamos aqui. Oh, o Dari tá pra colocar ele de roca, né? O problema é que ele vai ter a Saori ali, que a Saori vai incomodar bastante, né? Na hora que o meu Milo começar a jogar. Vamos lá, Partida. Chama o Hypnos. Ela vai chamar o Hypnos. Salve, André. Seja bem-vindo, André. Aí, ó. Bom demais. Perdi meu contra-ataque? Perdi meu contra-ataque. Ele deu uma curada básica. Puxou de novo. Cara, a Partida contra o Hypnos é muito roubada, cara. Meu sonho é que meu Hypnos ative nosso ponto meridiano aqui também. Ativou. Vamos colocar aqui contra o Milo dele. Agora a Saori vai curar tudo, né? Ativa a Rock, hein? Olha pra você ativar a Rock, cara. O bom é que agora a Sasha vai atacar junto com o Milo, né? Vamos gerar aqui as energias. Vamos aqui no Milo de novo, com o Milo tá perigoso, né? Tá com quantos fragmentos, hein, André? Ah, não. Olha a sacanagem do jogo. Colocou o selo no meu Hypnos, gente. Colocou o selo no meu Hypnos. Quando o jogo não quer que você vença, é isso que acontece. É bom aqui no. Na June. A gente tem que dar um jeito de eliminar esse carinha aqui, né? Da magia de roca vai ficar difícil. Bom, agora vai dar ataque em área, pelo menos. Pô, foi quase, hein? Ah, foi, ó. Foi, ó. Foi fácil. Foi fácil. Foi fácil. Não sei se foi a reflexão de danos, foi a ativação do sangramento, mas foi.
Né? Infelizmente ele neutralizou bastante ali a Pachda com o Hypnos, embora o Hypnos neutralizou ele também. A segunda luta, o RNG foi bem favorável de colocar no meu Hypnos o pesadelo, mas deu boa aí a luta contra o nosso Dragunov. Ó, baniu o Thanatos. Agora vamos ver se a gente consegue jogar com o Milo, né? Porque tá difícil jogar com o Milo. Então vamos aqui na Pandora sentada. Vamos no Shiryu. Colocamos aqui na pasta. Já vamos aqui na Pandora sentada. Causamos dano quase nenhum na moça, né? Pelo menos como a parte também é atacante física, acaba que ela também gera pontos meridiano pro Milo, né? Daí, ó, gerar mais energia pra gente. É, claro que um dia ela acertar crítico também, que tem esse BOzinho, né? Então vamos colocar aqui no Shiryu. Caramba, o Milo já tá jogando, não deixou nem gerar tanta energia assim. Gente, essa Pandora aqui tá imortal. Faltou eu esconder aqui, né? Mas vida segue. Vamos ver como que ficou aqui a reflexão de dano. 86%. Pô, e o plano da Sasha, hein? Sem vergonha isso é. A Athena tirou meu plano. Olha aí, ó. Foi o moço ali, foi embora. O moço foi embora. Pela reflexão de dano aí da Pachda, mas graças ao tanto de reflexão de dano que ela conseguiu, mas. Nossa, flopou demais essa luta. Ah, vou colocar no Milo aqui. Ah, deixa eu ver, vamos no. O problema é que eu teria que esconder, né? O cano aqui, ó. Vamos esconder o cano. Eu não sei se o Milo ele vai sobreviver aos testes de sangramento. Eu acho que não, mas. Vamos ver o que acontece. Ó, reviveu. Graças a Sasha. Acho que ativou mais um ponto meridiano ali, não tenho certeza. Gerou mais uma roca, gerou. Ah não, tem a pena ainda do cara, né? Tirou meu brilho da invisibilidade. Ah, vamos ver aqui. É, faleceu. Hippie demais, né? Pô. Quase funcionou, né, velho? Foi quase, foi quase, foi quase. Deixa eu desistir aqui que tem muito inimigo ainda pra derrotar. Só o cano não tanca, não.